Se liga que agora é bomba, mano. Olha que doideira. O anime de solo ainda nem estreou e nem tá tão próximo assim de estrear, mas já tem aí polêmica envolvendo o anime, exatamente. Enfim, eu vou contar pra você tudinho que você precisa pra entender do que eu tô falando. Então é só você continuar assistindo esse vídeo até o final. O seu apoio nesse vídeo é muito importante pra mim continuar o meu trabalho a todo vapor no YouTube. Deixe seu like nesse vídeo e se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Você vai se manter atualizado nas notícias, curiosidades e tudo sobre esse mundo dos animes. Se você ainda não é membro desse canal, vire membro e você vai ganhar várias recompensas, como vídeo exclusivo de recomendações de mangás, um chat onde você pode conversar comigo e outros membros, seu nome em todo vídeo e muito mais. Para você que já é membro, obrigado de coração pelo seu apoio. Como vocês sabem, um anime de solo foi anunciado, eu até trouxe um vídeo aqui pro canal falando sobre isso, contei mais detalhes, ano de estreia, enfim, vou deixar o link desse vídeo aqui no comentário fixado, tá? Mas lá, vamos entender a real problema, né? O problema aqui que tá acontecendo com solo. Olha só, em solo, você vai ver, se alguém, quem leu já sabe, né? Quem não leu, né? Você vai entender um pouquinho. O Japão, ele é retratado como um país inimigo. E a maioria dos seus personagens secundários e vilões são japoneses. Ainda tem um problema aí. A crítica, né? Tem essa crítica também que eles fazem à cultura do Japão. Aí você já viu. Problema na certa. E sim, sim, isso aconteceu. Se você for dar uma olhada aí ao trailer, que for, assim, comparar trailer daqui com o trailer lá da Coreia do Sul, que é onde é o original, o autor é de lá, você vai ver, né, que tem esse grande problema. É mó ruim, gente. É de lá. Então, assim, olha que doideira. Primeiramente, mudaram já o nome do protagonista. Sim, no Japão tem um nome e lá tem outro nome, que é o nome original do protagonista. Então, tendo essa mudança aí, tá tendo uma grande crítica, principalmente os japoneses. Eles entraram nessa onda e tem até motivo, né? Porque eles tiveram essa mudança aí. Lá tá sendo de uma coisa e aqui tá sendo outra. Existe um problema aí real da situação deles lá no passado, mas é ridículo a gente chegar ao ponto onde eles estão pegando coisas do passado pra trazer até agora, mano. Já não tá na hora deles esquecerem a situação? E a discussão não acaba por aqui. Tá dando o que falar, o pessoal tão rachando aí, tão... Mano, o bagulho tá insano nas redes sociais com essa treta toda. Não é a primeira vez que o Japão sofre com algum problema desse. Teve também casos lá na China, onde Kimetsu foi censurado. Tem essas desavenças aí, que a gente já tá até acostumado, mas não tem o que fazer, cara. Eles não conseguem esquecer o que aconteceu no passado. Mas enfim, pra mim, eu acho que eles deveriam deixar isso lá no passado e começar a viver o presente, o nosso futuro, e deixar isso, cara, sinceramente. Mas enfim, é minha opinião. O que que você acha? Você concorda, não concorda? Comenta aqui nos comentários. Tô atualizando vocês aqui sempre de notícias, polêmicas, cara, cancelamento, é tudo, cara. Se você gosta de ficar ligado nesse mundo dos animes, nessas tretas, notícias, curiosidades, notícias nova temporada de animes, já se inscreve aí no canal que você não vai se arrepender. Não esquece o like. E olha, gente, vou ficando por aqui. Obrigadão por estar aqui. Vejo vocês no próximo vídeo.